É mais rápido a gente invadir o navio deles e perguntar onde ele tá. E vamos logo. O vento começou a ficar mais forte. Tem uma tempestade vindo aí. Ah, eu sei, mas... o que a gente faz com esses dois parasitas? Ai, eu não aguento. Acordem! Que ficou muito frio, do nada. E a minha cabeça tá doendo pra caramba. Idiotas! Eu falei pra não subestimar aqueles caras! Sério! O nosso plano foi todo por água abaixo!